mais alto. Porque os seus corpos já nos pertencem. Dezesseis atletas da elite do esporte brasileiro. 60 horas de confinamento. Um ambiente inóspito e em condições adversas. Testados em seus limites físicos e psicológicos, nas mais diversas provas e atividades. Apenas um chegará ao final. O BOP Games Reality é a primeira competição brasileira a reunir e levar ao extremo representantes do CrossFit, levantamento de pesos, street workout, escalada, slackline, jiu-jitsu e fisiculturismo. Em uma atmosfera de forças especiais militares, o objetivo é um só: identificar o atleta mais preparado do Brasil. Mas eles já foram avisados. O único dia fácil foi ontem. Os atletas são recepcionados e recebem as primeiras orientações para o início da competição. Uma série de normas são repassadas para garantir o máximo de segurança na execução das atividades. A saúde física e psicológica dos participantes será a todo tempo observada e monitorada, pois não há espaço para falhas. Os riscos são minuciosamente acompanhados pela equipe de instrução e equipe médica. Ah, gente, eu fiquei imaginando um monte de coisa, né, na minha cabeça, que tipo de prova que vai ter, como que vai ser. Nunca vivenciei absolutamente nada parecido com isso. Então, tô muito animada, muito ansiosa e tô aqui pra me divertir, dar meu máximo. Em provas de alto grau de exigência, as regras do jogo devem ser devidamente pontuadas. Cara, eu tô muito tranquila, mas realmente gera uma ansiedade, porque a gente não sabe o que vai acontecer. Então, tudo que é novo, né, tudo que é novidade, no qual a gente desconhece ainda, gera esse tipo de sentimento. Mas eu acho que vai ser muito legal. Eu espero que seja muito legal. Então, essa recepção militar que a gente teve aí já deu pra dar uma ideia de como é que vai ser as próximas 60 horas aqui, né? Então, eu acho que a gente vai ter pedreira pela frente e esse desconhecido, né, não saber o que a gente vai enfrentar, gera uma ansiedade que é gostosa pra poder passar por esse momento. Então eu tô animado pra ver isso. Ah, é um pouco de ansiedade e a gente não sabe o que vai acontecer, mas ao mesmo tempo eu também tô muito feliz de estar aqui. E é isso, acho que com o tempo passar das horas a gente vai se soltando e vai acontecer muita coisa boa aí. Ao finalizarem a primeira orientação de normas e condutas, os atletas são surpreendidos com um deslocamento às escuras para um lugar incerto e não sabido, também chamado de Lins. Acho que a palavra do dia está sendo ansiedade. Vou seguir nessa aí, porque não sei o que está por vir, o que nos espera. Estou bem animado com o modelo do desafio
E nesse momento agora eu já estou naquela de estou cansado de ficar parado, quero começar logo e começar as 60 horas e ver o que vai acontecer. Com os olhos vendados e suas faces encapuzadas, busca-se gerar um incômodo inicial nos atletas, retirando-os de suas zonas de conforto, dando sinais do que está por vir. A incerteza do minuto seguinte é algo que irá acompanhá-los em toda a competição. Suas habilidades serão testadas em condições adversas. Suas rotinas prévias de competições não será mais um diferencial. Ser bom no conforto é fácil, mas como irão se comportar no desconforto? Não é para tirar o capuz, depois que eu determinar para colocar, e não é para abrir cortina da van. Se alguém tiver muita dificuldade de respirar, abaixa a máscara e continua com o capuz, tá? Se não, permanece. Segurança biológica. Quanto mais de máscara, melhor. Coloquem os capuz. Deslocamento em silêncio. Não é para conversar entre os senhores a partir desse momento. Eu estou aqui à frente da van, acompanhando os senhores. Competidores chegam no Links, uma extensa área militar repleta de vegetação e mata fechada. O local exigirá dos atletas extrema rusticidade para se ambientar, se aclimatar e, sobretudo, se adaptar. Suas habilidades não são mais os fatores cruciais para chegar até o fim, pois o terreno irá cobrá-los e sugá-los por si só. O primeiro estacionamento é na chamada zona de reunião, também denominada de Zerreu, uma área destinada às instruções, chamadas e às inspeções diárias. A área delimitada deve ser devidamente observada, respeitando horários e regras pré-estabelecidas. Uma máxima acompanha a equipe de instrução: organização, padronização, meticulosidade. O respeito dessas normas são cruciais para o bom convívio dos competidores, mas a equipe de instrução estará atenta para cobrar a menor das falhas. E as sanções vão retirar o bem mais precioso deles, o conforto. Podem retirar os capuzes. Prestem bem atenção. Enquanto os senhores estiverem nesse local, eu quero que a mão dos senhores esteja atrás do corpo. Entendido? Sim, senhor! Sempre dessa forma, independente do local que estiver. Alças voltadas para o solo, fundo da mochila voltada para o instrutor. Ok? Logo à esquerda, ao final do campo, na última trave, à esquerda, tem o banheiro dos senhores. O não cumprimento, senhores, vai retirar o bem mais precioso, o conforto. A incerteza do minuto seguinte vai piorar. E acreditem, senhores, acreditem. É o bem mais precioso. Mais uma informação muito relevante. Fora desse quadrado que os senhores estão, não existe caminhar e não existe andar. Saiu desse quadrante,
Enquanto um pé está no chão, o outro está no ar, fora do chão. Então, meus amigos, todas as atividades, inclusive deslocamento para qualquer situação, sempre correndo. E sempre em duplas, amigo. Ah, seu instrutor, eu quero fazer xixi. Vai em dupla. Entendido, senhores? Sim, senhor! Ok. O instrutor vai estar aguardando os senhores na primeira trave. É só posicionar da forma que os senhores estão, logo à frente da primeira trave, ok? Senhora, vai! E os demais, sigam! Peraí, volta aqui, senhora. A minha equipe passou a madrugada montando isso aqui. A senhora vai saltar isso aqui, é isso mesmo? Perdão, senhor. Aqui tem uma portaria. Sim, senhor. Use-a. Ok? Sim, senhor. Vamos tentar de novo. Eu vou apitar uma vez, a senhora vai. E o senhor não precisa esperar eu mandar. Porque senão, o planejamento não anda. Você entendeu? Sim, senhor. Vai! Aqui, ó, os dois do crossfit e os dois do levantamento de peso, os dois da corrida e os dois do street workout. Pode executar os dois do jiu-jitsu e os dois fisiculturistas aqui, os dois escaladores e os dois do slackline, um atrás do outro. Um atrás do outro. Dá um espaço aí. Alinha a segunda. Olha pra direita pra alinhar. A primeira prova do Pop Games Reality tem por objetivo a formação das equipes de competição. Inicialmente, os atletas foram separados em duplas por modalidades. Por meio de um sorteio, foram definidos os confrontos iniciais a fim de equilibrar a formação dos times. A prova é composta por 4 estações: corrida com a dupla sobre os ombros, representando um combatente ferido, rastejo, flexão de braço no tórax, abdominal com o tórax. Ambos da dupla devem realizar todas as fases. Vence o confronto, a dupla que retornar primeiro ao ponto de partida. A prova de formação de equipes é uma prova curta, onde a agilidade e o sincronismo entre as duplas são fundamentais. Essa prova tem como caráter exclusivo a formação entre equipes, não havendo eliminações ou benefícios adicionais aos ganhadores. As equipes foram divididas em pampulha, bonés de numeração ímpar, e mangabeiras, bonés de numeração par. Vamos lá. 7, 8, 9, 10, tá acabando. 11, 12, 13, 14, 15, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom.
Eu estou aqui para te dizer como Belo Horizonte é uma cidade incrível para quem ama gastronomia, esportes radicais, atividades ao ar livre e diversão. Eu sou Raquel Capanema e este é o BOP Experience Trip. Nossa primeira parada é no Gigante da Pampulha, claro. Inaugurado em 1965. Com essa arquitetura ampla e plana, todo mundo vem aqui durante a semana para se divertir e realizar manobras radicais. É perfeito para andar de patins, skate, praticar parkour e até andar de carrinho de rolimã, imagina! B,
BH é surpreendente. Aqui no Parque Ecológico da Pampulha, a gente faz caminhada, corrida, anda de bike, tem elistenia, tem o Slack Park, isso tudo no visual surpreendente. Olha só, BH é mesmo a capital dos esportes radicais. Pampulha, tradição e modernidade convivem lado a lado. Pertinho do patrimônio histórico tombado pela Unesco, é possível praticar calistenia, cross-training, corrida e muito mais. Sabe o que é melhor? Tudo a céu aberto. A orla da Lagoa da Pampulha é ideal para ciclistas e praticantes de corrida e caminhada. E que vibração é essa aqui? Pois é, gente, no Mirante BemTV, os praticantes de street workout desafiam a gravidade, levam a galera ao delírio. Bom, a gente só mostrou alguns dos pontos que tornam BH uma das melhores capitais para se praticar esportes ao ar livre. Visite BH e surpreenda-se também! Inspeção é um momento de elevado estresse psicológico. A incerteza do que irá acontecer, o nervosismo com a presença dos instrutores e a desconfiança entre o que é permitido e proibido é feito justamente para que se confundam e deixem as falhas aflorarem. E diante das falhas, sanções são aplicadas. Dramas e conflitos planejados são a todo tempo induzidos pelos instrutores, para que a convivência entre eles se torne o maior desafio. A partir de agora, são identificados com números. Seus status anteriores de competidores de elite são retirados. Os uniformes e bonés numerados agora nivelam suas habilidades. E o trabalho é o segredo para a próxima fase. Seus pertences são vasculhados, a fim de identificar qualquer material proibido ou que possa lhe trazer vantagem. Todos os alimentos são retirados, causando extremo desconforto mental. Lidar com a escassez de suprimentos é um desafio à parte, pois ninguém está acostumado a ter recursos limitados para competir. A sorte está lançada. Então chega, 12. Pelo amor de Deus, eu tô pegando uma meia. Você que é o bisuradão, que tem concurso, meu Deus! Então, meu nome é Flávio Araújo Zanandrez, mais conhecido como Flávio Zanandrez.
Nasci em Belo Horizonte, Minas Gerais, onde moro até hoje. Tenho 26 anos de idade e sou apaixonado pelo esporte em geral. Eu sempre digo, o meu sobrenome é Desafio. A minha vida foi composta por muitos desafios em que eu superei, consegui, demonstrei que sou capaz. E é isso. Na posição de transição, façam frente para a senhora 07, por favor. Senhores, façam frente. O princípio da honestidade tem que predominar aqui na atividade de instrução. Erro leve, falta de atenção. Falta de atenção. Tá certo, Zerão. Então, quando tiver desativando um explosivo, eu vou ter falta de atenção. Quando estiver resgatando o refém, eu vou ter falta de atenção. Tá desanimada já? Plena. Sim. Então tá bom, já sei. Vamos ver até quando. Senhores, de volta ao dispositivo normal. Eu tô ocupado aqui. Ah, não é possível. Juntando toda a comida que a senhora 07 tá aguardando aqui. Não acredito, 07. Ela serviria a toda a equipe dela. É verdade isso? A prova Focus de acampamento é a primeira disputa em equipes da competição. Aqui, o condicionamento aeróbico e uma boa estratégia são primordiais para um bom desempenho. Os atletas executam todo o percurso carregando suas mochilas, algumas leves, outras nem tanto, afinal, cada um carrega o seu conforto. A prova é realizada em formato de batalhas. A cada round, o xerife da equipe define o confronto e escolhe seu desafiante e o desafiado rival. Os escolhidos percorrem um trajeto de 800 metros, com aclives e declives acentuados. Durante o percurso da disputa, os demais integrantes devem sustentar dois worms de 120 kg cada. Nessa hora, integrantes mais fortes fazem toda a diferença. O atleta vencedor da batalha tem o benefício de escolha de um item, para auxiliar na construção de seu futuro local de abrigo. Vencer as batalhas e fazer a melhor escolha dará um conforto adicional à equipe. E acreditem, isso fará grande diferença mais tarde. O último round definirá a melhor ou pior área de acampamento. O trajeto deve ser percorrido por todo o time, só que dessa vez carregando um dos worms pelo percurso. O trabalho em equipe é fundamental. A escolha e divisão dos trabalhos entre correr ou carregar o worm dará a vitória. Percorrem todo o trajeto focados em vencer as batalhas, mas a escolha correta dos itens de sobrevivência é o detalhe mais importante desta prova. Mas é para carregar com o cara. Coloca sua mochila lá e senta por aqui. Todos os vencedores fizeram as melhores escolhas. Os competidores ainda não sabem, mas terão que construir toda a sua estrutura de acampamento somente com o que está sendo disponibilizado na prova. Então pega as melhores coisas. Mas tipo ali, ó, vamos pensar já nas coisas que tá ali, ó.
Galera, vocês ficarem três, você fica ali. Então deixa eu ver. Pode mandar, ué. A ponta é mais pesada, hein? Conserva a pedra. Como a gente não tem que ser rápido, se todos vão precisar colher, a gente tem que ganhar. Então, se eu vou pegar um galão para nós todos aqui. Um galão para ganhar e para a água e a toalha, é isso? Tá bom. Agora, vamos ficar dois homens e uma mulher ali, ó. Você vai comer pra Gabi? Preparou! Galera! Faz sombra. É o sombreiro mais pesado do planeta. Ah, aqui é forte, ó. Sendo segurar o orbe aí. Primeira vez e não tá sendo gostoso, não. Não? Não, parece leve daqui. Ah, é pesado? Só que não. Falaram que é 80 quilos, é verdade? É um pouquinho, é. É. Tá parecendo que é 80 quilos em cada lado. Bora! Bruto! Boa! Características físicas dos competidores começam a evidenciar suas habilidades. Atletas mais velozes e leves se destacam na prova de montagem de abrigos. Os mais pesados, por sua vez, começam a ficar para trás nessa prova. Preparado? Sempre. Os mais espertos começam a observar o desempenho de seus companheiros. Logo à frente, também serão seus rivais. Cara, como foi a estratégia para essa corrida? Cara, a gente pensava vencer, ganhar o item. Eu sabia que a Gabi é boa, talvez ela ganhasse de bastante gente aqui. Eu tinha certeza que eu ia vencer. Então eu fui na vitória, mas eliminando alguém forte deles. O batimento tá alto aí. Ah, tem que estar alto sempre, tem que dar o máximo. Dois, qual foi a estratégia aí pra esse round agora? Nesse round agora a gente vai colocar os dois elites de corrida, porque se um competir com o outro, que não seja da corrida, vai ser vitória ou derrota na cena. Então nesse a gente vai colocar. E vocês acham que vocês têm o melhor corredor ou não? Bora. Vai provar como? Agora. Continua filmando aí. Só tem uma missão. Um membro da sua equipe perdeu um item importantíssimo. Da minha equipe, senhor? Da sua equipe. Perdeu um item importantíssimo ao longo do trajeto. O senhor deve recuperá-lo. Sim, senhor. Perdeu o boné. O senhor precisa recuperá-lo. Sim, senhor. A estratégia vai ser o quê, galera? Correr a muerte ou administrar? Eu vou ter que administrar. Porque eu vou ter que recuperar um item, então não vou poder dar o gás total. E sempre pensando no minuto seguinte. Vamos lá. Será? 3, 2, 1.
percurso da prova, repleto de aclives e declives, além de pedras e buracos, começa a exigir dos atletas um esforço adicional. Mesmo mais experiente, por não conhecer o trajeto e a distância a ser percorrida, tem dificuldade de dosar a intensidade de seu esforço. Poupar energias é fundamental, mas vencer a batalha também fará toda a diferença. Vocês, a Mirella e o Rafa. Não, tem a eu não sei o nome dela também. Não, tu fala do time deles, né? Vocês, a Mirella e o Rafa. A gente tem que ver. O Ricardo. Porque, assim, você com a sua mãe? Priscila. Galera, boa prova. Valeu, obrigado. 3, 2, 1. Falaram que é realmente desconfortável esse esquema do Orme aí. Procede? Tá tranquilo. Tô com ela, tá tranquila, carrega tudo. Tá suave. O que pega mais no Orme? O que é mais difícil? A posição. Sobrecarrega um ombro só, né? O lombar, trapézio, sobrecarrega só um ombro. E qual que é a estratégia? Fica numa posição, medita ou fica alternando o tempo todo e doendo lugar diferente? Eu acho que equilibra e divide um pouco. Ideal dividir um pouquinho cada ombro. Massa. Você que já foi, você também. É pior segurar o Orme ou fazer a corrida? Fazer a corrida. Pra mim, pelo menos, é. Aqui tá paradinho. Só dói. Bora. Pega de chão! Pode escolher o item, joga no pneu e depois pega sua mochila. Parabéns, cara. Boa. Parabéns. Obrigada. Coloca no pneu, passa a mochila. Moçada, agora é o pedaço mais importante, beleza? A equipe que ganhar essa prova agora vai ficar com o melhor acampamento. Então a gente vai ter uma última corrida, todo mundo contra todo mundo, o circuito inteiro carregando os Worms, beleza? Ganha quem? Vamos, o último da equipe a atravessar a almofada aqui, ó, atravessar o colchão. O grupo está formado. Mangabeiras e Pampulha agora são de fato equipes. Mas não basta uma camisa de cor diferente ou um boné na cabeça para criar o principal elemento da vitória, o espírito de corpo. É ele quem vai carregar o time para a vitória. Quem será que irá vencer essa prova? Qual equipe receberá o melhor espaço de acampamento? Essa resposta, apenas no próximo episódio. Fica a primeira lição do Bop Games Reality. Vá e vença, que por vencido, não vos conheço. Prepare suas mãos!